para ele. Ela nunca desceu à avenida e está com muitos problemas. Eu estou a dizer que vem ao pé de mim. É. Não, eu já desci à avenida, mas não disse não, disse ela não já desci para cá. Nas promoções já está. Também já desci. Sim. Quando é que foi? Quando é que foi? Foi uma experiência boa. Já um pico, não vou dar a dizer, né? É. Oh. É para aquecer, está muito frio! Daqui, grava aqui um pouco. Cá está? Está tudo bem. Sou sempre vocês, agora. Apanharam-me por lá. Apanharam-me bem. Olha, faz aquilo que tu me pedes. Isto é entrevista, estou a filmar. Está a filmar, é entrevista. Ah, ele é o nosso figurinista. Eu sou o coordenador da Marcha de Alcântara. E nem gostou do trabalho, acho que chegar aqui é emoção. É pena que parece que termina aqui tudo. O trabalho é uma grande emoção. É. Trabalho e terminar tudo aqui é triste. Devia haver mais. Mais é muito forte, é muito forte. São momentos muito fortes mesmo. Já tem uma revista nossa? Muito forte. Então tem, é uma revista à menina. E aqui é o cavalheiro. Estou, Ana. Guarda aí o alicate. Estou aqui mesmo à frente. Eu guardo a dele. Estou à frente da marcha. À frente da marcha. Está a arrancar agora. Estou com o Marinho. Estou a tirar já. Já entrevistei a madrinha. Tá, vai, até já. Olha ela. Ah, distribui aqui, pá, vá. Aqui. Tá aqui, olha aí.